Vamos lá, galera. Quem passar tá entre os 16, hein? Domingo tem mais jogo. Já não joga mais tranquilo. Ô Dito, agora é a hora, hein, ó. Quem ganhar aqui classifica. Tem. Jackson 5 jogou a ponta e cortou o ponto. A bola do Dudu tava um pouco. Ficou um pouco atrasada, né? Dandão vai pro tiro. Vamos ver se não pega ele aqui também, ó. Correu, bateu. Parada de bola do Dandão, hein? Deu soquinho no ar. Ficou excelente o ponto dele lá. Recuperou a bola perdida do Dudu ali, ó. Ô, Nico, o Raspa joga domingo. Ele e o Fernando de parceiro aqui. Domingo às 9 horas da manhã, tamo aqui. Contra o Durval e o Diego. Parada de bola do Zui, hein? É murchada pra lá e pra cá aqui, deu, ó. Deu soquinho também. Deu soquinho também, Zui. Mas o Thiago não respondeu ainda. É mesmo, é duro mesmo, viu? Não sei como, cara. É, esse jogo é jogo bom, hein? Vamos erguer aqui pra não pegar a jogada lá. Dandão no tiro. Correu, bateu. Pegou o fino da bola, fez o ponto. Fez o que precisava, ficou com o ponto no chão. É, Mário, duas trancadas de bola aqui, bonita já pra começar, hein? Um vai dar adeus. Não tá forte, não? Ponto faz. Pegou o balinzinho. Pegou o pequeno balinho. Ei, Trintrim, treinar um pouquinho. Ei, Trim, assudo. Trintrim é o melhor disparado, rapaz. A máquina da bosta. Não precisa treinar, não. Boa noite, Wilson. Vai dormir, Pedro Jefferson. Tu jogou o ponto. Eu acho que foi fez o jogado, ponto. Hein? Fez o ponto. 2-0. Esse jogo vai sair lasca, hein? Vai. Tem mais uma bola do Zui aqui ainda, hein? É perigosa essa bola aí. Se ele for bater, tem que ir mais no balinho. Ó, o Pedro Moura. Pedro Moura, chegou de Barretos, Pedro? Ó, o que o Trim falou. Romário nunca treinou. Mas o Romário não bebia, né, filho? Não, comia com farinha. Não? Romário não, agora o Trim. Sui na bola, gente. Vai pro tiro. Se ele pegar o base, escorando a bola, ele der essas duas. Se ele pegar o bola, ele pode fazer até 6. Só que se ele pegar a amarela por lá também, ele pode perder 6, né? Perfeito. Não mexeu na azul ainda. Não mexeu, mas ainda. É? Faz 6 pontos. Posso falar por que que não mexeu? O tamanho do bala. Olha lá, pega lá. O bala jogou ela pra cima. Medi. O bala jogou ela pra cima. Viu? Vamos trabalhar, Pele Cron. Jogou bola e balinho. Pegou o balinho. Ficou perfeito. O balinho jogou a bola pra cima. Ficou perfeito. Tá bom comentar? Não, tá comentando bem. Vocês não, dois falar, também. Filho, tão é bem. O melhor que tem pra cima. Para. Não, pode falar aí. O Sapê não é um ponto por bola, não. É que tá marcado um lá, mas é que tá errado. Já vão acertar lá já. Eu fui jogar com o Raspa em Barreto pra ver se dava certo, é porque achei que o Raspa não bebia, né? Pior que o Trintrim.
Não tá os dois de parceiro, pelo amor de Deus. Nossa senhora. Se eu não tivesse ganhado esse com esse homem, eu teria apanhado, viu? Ameaçou? Vamos ver quantos pontos deu lá. Ó. Quanto deu, Pedro? Uma bola. 2-0. Zui Jackson. Zui Jackson. Será que dá umas enroscadas aqui? Jackson Zui. Zui. Cruzeiro. Ali vem jogado o nosso ator lá. Cantor. Quem? Mick Jagger? Mick Jagger. Mick Jagger disse que passaria o Péricles e o Vitor, Jackson e Zui. Jackson veio no ponto. Vai ficar um pouco atrasada. Ficou atrasada essa bola. Não chega a ser uma bola ruim, né? Não chega a ser uma bola ruim, mas... Não quer acostumar com o campo. Vem pro ponto. Passar atrás, dar uma balançadinha no cavalinho ali. Fica uma boa bola. Se não trombar, é feito. A bola é boa, hein? Vem vindo muito bem essa bola aí, ó. Se eu pego um ponteiro desse lá em Barretos, eu não ia sofrer tava tanto. Tava morto. Os caras estavam mortos. Não, eu não ia sofrer escondeu tanto. Escondeu o tiro ainda. Eu ia sofrer. Ó. É, se você não tem um ponteiro desse, você tava fodido esse estirão de curva, senhor. É, mas na final você arregaçou, jogou bem pra caralho. Nossa. Zui vem pro tiro, hein? Ali eu acho que dá pra ver mais o balinho de onde ele tá ali. Deu, pegou a dele de trás, hein? Vai se apertar, eles vão se apertar aqui, porque eles vão jogar a terceira bola deles. Tá com frio, João Vitor. Zui no tiro. Pegou. Fez. Ficou com o ponto. Meu Deus do céu. Duvem no ponto. Boa bola. Boa bola de novo. Tá difícil. Eu vi daqui, ó. Jackson vem pro ponto aí. Ô, Trim. A próxima fase, domingo, acaba a primeira fase. Domingo vai ser o grupo do Durval Diego, Fernando Raspa, Preto e Macarrão, Galo e Sabino. Aí na próxima semana a gente já vai se programar para começar a outra fase. Defendeu o jogo. Vai sobrar mais quanto grupo? Vai sobrar 16, 4 grupos. 4 grupos de 4. Último jogo nosso? Domingo? Eu acho que é. Pra fechar a primeira fase? É. Não, último fazer, grupo. Vamos fazer domingo, vamos. Combinado já. Lembra? Hã? Combinado pra domingo? Sim, senhorito. Sim, senhorito. Tá esfriando, galera. E aí, Raça, o que você faria aí? Dá uma cruzadinha e dá um tiro na bola direto? O que ele fez aí? Andão veio com uma tábua. Nossa! Na prancha é feito. Vai jogar pra dois. Se pega o tiro direto bom. Tem jogo até pra 8, né? Essa bola aqui. 2-2 é o jogo.
Vamos, trem. Vamos ver com o patrão lá o que, que ele vai falar, né? Quem que vai? Você vai? Fernando vai. Fernando não vai, ele falou que não vai, não. Trabalhar, pagar pensão. Eu tô sabendo, vai o Trim, você, Matheus. O Trim não vai lá. Não, o Trim vai. Vai o Trim, vai o Matheus, vai o Du. Gustavo. Vai o Gustavo. O Fábio. O Fabião. E o Du. Aí, ó. E o Bauru. É o que nós metemos 3-0 no na Areal, esse time aí. Que tsunami é varense. Varense. Arealvense. Arealvense. Já foi, né? Dandão, ô, Tri, não, vem, né? Tomar uma aqui com nós, filho. Parada de bola do Zui, saiu com o balo, hein? Dois a dois. Hã? Qual é essa, Marcelo? 2:10. É isso aí, Trim. Vai pra Cafelândia quem não foi aí no sul. Ainda bem que eu vim. Eu vim, mas não joguei, tá de reserva. Ah, eu tô de folga, então eu vou no aniversário do Durval, sabe? Vou jogar no dia sempre uma coisa. Hã? Joga rolado ali no canto, chegando, faz correr mesmo. Eu gostei do comentário do Raspo. Gostou? Qual deles? A última jogada do Zui falou assim: eu sou meio louco, mas não fazia um jogo desse. Né, primo? Você não falou mesmo? Toda a vida. Dandão vai jogar o meio, tá na reta do canal. Pega a vida do balinho também, tá foda. Pegou perfeito, mano. Mas se fosse o pequenininho, eu tinha ido lá na... Pericão! O Igor. Igor Vila. Fala pro Pericão trazer nos espetinhos e vir pra Monte Alto jogar bocha. Novo contrato encerrando aí, meu querido patrão. Se quiser contratar. É. Olha o Mick Jagger. Foi o Mick Jagger, tá passando mal. Jackson do tiro. Comeu um monte também. Boa bola do Jackson. Passou aí. O Mi não veio hoje, ainda nem come. É, ele nem tá sabendo, acho que ele sabe que é de quinta, né? O Mi Diego. E a dobradinha? Vê se você não fica perguntando quanto tá, quanto tá. Toda hora ele fica. Quem? Você. Não, quanto tá, não. Só por dentro. Quanto, quanto tá. Comeu a dobradinha? Comi. Primeiro eu comi um pouquinho pra explicar a ver quanto tá, né? Dandão vai dar uma cachorrinha. Um giro ou um rabo de arraia? Boa bola do Dandão. Perfeita a bola. Eu tô olhando pra você com a caneta. Ô louco, Dito. Tonhão, Tonhão classificou, Mauro. Já foi até pro. Já foi até embora já. O berço. O berço. Boa 600. Carlos Alberto Passuele. De Mongaguá. Um abraço. Boa noite. Pode passar 6 mil reais. Boa bola no Zui, bem jogado. A chorrinha foi 2 também, né? É, jogou bem lá. Quando bem foi 4, né? É. Depende de um pegar, capaz de fazer até 6, primo. A forcinha dele, né? Se a bola não rampar, faz até 6. Você vai jogar, eu acho que ele vai girar. Você já quer só permite ir, do jogo meio. Pulou. Nossa. A bola da mão pulou as... Foi bem jogada a bola. Nossa. Pingado, né? É. Não, jogou meio pingado porque ela rampa também, né? Vai, Dito, vai dormir. Ali tem que ser um verso. Eu já percebi. Ninguém é bem errado, né? Rampa no meio também. Não, mas é mais rápido. Porque ainda mais que se dá uma batidinha, ela puxa. Beleza, obrigado. Na hora que for trocar a borracha, né, eu vou dar uma ajeitada. Tchau, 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 Nenê, valeu. Tchau, na hora que trocar essa fita aí, ó. Tem que dar uma refiladinha. O Durval falou, dá uma refiladinha na espuma, entendeu? É. É isso.
Esse jogo tá bom, mas queria mesmo. Era uma dobradinha. Padre. Graças a Deus, acabou o Campari. Você quer uma? É nóis, que nós. Aqui não. É, quer João Célio. O Du usa brinco. 50 anos e usa brinco, cara. O cara perguntou se o Du usa brinco. 70 anos nas costas. Falar o que pra ele? Dandão tirou, pegou bem a bola, ficou com o ponto aqui, ó. Tomou 18 cervejas. Esse trinho, rapaz, só fica curtindo aqui, ó. Igual nós fazia lá nos caras de São Paulo uma vez. Só ficava curtindo. Olha, trinho, só fica curtindo. Hein? Trinho? Pode ver que tá enlouquecido já. Vem cá. O quê? O quê? Vai sair o campeonato de trio? Aqui, vamos fazer um de trio depois desse daqui. Depois desse vai jogar eu, Fernando e Trim de parceiro. Nossa. Você vai querer jogar, Trim? E aí, Trim? Vai ou vai arregar? Que trio parada dura? Não. Tá ali onde eu sempre paro, né? Conhece pouco o campo? Nossa! Conhece pouco, a bola caiu. Nasceu aqui no São Nascente, né? Falou, Elias. Obrigado, hein, Elias. O pai tá louco aqui. Lá no barzinho lá da Carolina. Boa, né? Pôr do sol ali para os vagabundos. Foi um grupo da morte, né? Hã? Foi. Bem jogada essa bola, eu acho que é pau a pau, hein? Cadê ele, Rafa? Não vem com R$2, hein? Ei, hey, raspa, velho! Escolhe qual que vocês querem aí, ó. Ó. Oi, eu quase caí lá atrás. É meu, viu? Esse é o que você tirou do seu bolso? Até é pra pedra, ó. É pa... Ó, é pastilha pra garganta, pessoal. Não é pedra, não. Aqui. Pra mim, isso aí. Aqui, ó. Pastilha pra garganta. Pau, pau. Não, deixa eu arrepiar um pouco. É lógico. Vai parar de igual um banho de paus? Eu não disse, né? Só vi corpo de rato igual. Tudo o dinheiro da besta de ontem. Olha. Tudo o dinheiro da besta. Ah, o Ari falou que vocês estavam jogando besta. Eu ganhei dele aqui, ó. Eu ganhei desse aí, ó. Do Jackson. Bom, então os parceiros vão lá. Vai amarrar o jogo aqui, ó. Faz uma jantinha de segunda e de quinta-feira, uns parceiros bons. Sou Manuel? E a besta come. Né, Jax? Você não gosta de dar, irmão, né? Não gosto, cara. Eu vou lá pra ver os amigos. Ó, eu não gosto do jogo. Eu joguei lá ontem, joguei domingo em Barretos. Ontem eu joguei lá, hoje eu tô aqui. Amanhã vai Lençóis e quinta-feira tem Lençóis. Quinta tem besta de novo, final de semana que vem. É, joga. Essa partida vai ser demorada mesmo, viu, Mário? Amanhã você não vai Lençóis, né, Jal? Não. Vai ver os amigos, né? Que ele gosta do jogo. Vai no churrasco só. É, no churrasco. Ele não viu o Beto essa semana, viu, Beto? Vai lá, dá um abraço no Beto. Faz 15 dias que eu não vejo o Beto. Então, você acha que ele não vai? Vai duas guardas que você não foi. O que ligou pra mim aqui hoje, né? Vamos ver o que o Dondon vai jogar. Vai jogar o meio aí. Eu acho que jogar lá o que ele falou mesmo é. O meio? Lá, as duas azul. Se ele pegar o fio da azul lá, ele faz. Quatro pontos. Tem duas bolas?
perfeito. Saiu da mão, já falei, perfeito. Linda bola. Pegou a bola trocando. Sim. Azul. Saiu da mão, já vi. Muito perigo que ia pegar cheio aqui. Vem da frente. Vai jogar na, na caída do. É só rolar, hein? Ela vai abrindo. É que ela tá meio forte. Mesmo assim ela abre. Ela abre. 6 pontos. 6 pontos. Eu acho que deu 6 pontos. 6, porque ela tá colada nas duas amarelas e a azul tá longe. Não tem medida porque a amarela tá acostada na outra amarela e a outra amarela tá longe da outra azul. Ó. As duas bolas já dá medida. É. É, galera. Saiu um 6 aqui. 8-4 pro Du e pro Dandão. Jogou o balinho, passou o balinho. E o Vitor tem 1h50 ainda pra chegar na casa dele de estrada, hein? Meu Deus. Melhor é dormir por aqui, cara. Vai amanhã cedo. Partindo, né? Tem, não é jeito. Nossa, pegar a estrada 2 horas sozinho, né? Meu Deus. Ah, 9h30, sair daqui 10 horas. Chega meia-noite, hein? Ah. Tá bom, né? Cheio de Barretos com bagarinho. O dia todo, né? Eu fui embora. É que hora que era pra ir? Umas 11h30? 11 horas. Ficou na sua casa, né? Na minha casa. Paramos comer lanche, saí daqui já era meia-noite. É, chegaram tarde também. Esse turnê que eu fiz, eu rodei 800, cara. Fui levar os dois em Heliópolis ainda. Coreia, Barretos, Olinda, Belenino. Deu 800 pra Rodinho. Deu pra ir na piscina do Rubinho, até umas 7 horas, aberto. Parece que tá traquejado no jogo. Parada de bola do Jesus, hein? Marcelo, você não quer uma água pra mim, por favor? É. Boa noite, Ivan de Brusque, Santa Catarina. É bom pra caralho, né? Só 45 reais hoje no lugar. Só eu não comi rodízio. Eu já fui lá, tio. É bom. Dandão pro tiro, galera. Se ele parar. Não, eu nunca comi do Beto. Viu? O Beto pegou meia bola e não. Vou falar logo na live aqui. Igual a pizza do Betão. Eu ainda não comi, mas não vai faltar oportunidade. Qual o Beto Rasco? Beto. Qual o Beto? Beto Prano, Lençóis Paulista. É o melhor. E recomendo o Parmegiana dele lá também. Parmegiana também? Tem a La Carte também lá? Vai lá então. Amanhã. Tem jogo amanhã? Não. O Fernando vai fazer? Eu vou quando o Bagarino convida. Quando Bagarino não convida, é problema. Eu vou quando ele convida pra você sopar no penário. Um sonho. Tá amarrado. Tá amarrado. Vai de Uber. Pérez, tá amarrado. Não vou, vai, vou com o meu carro, mas não vou com ele. Zui no tiro, correu, bateu, pegou perfeito a bola, ficou com 4, deu o soquinho, não deu pra ver o soquinho dele. O Zui tá dando soquinho, tá furioso aqui o Zui. Ali vamos tá lá. Bom, vou responder uns amigos aqui agora. Aqui. Mário Bonfim, aqui a nossa cidade é Jaú, interior de São Paulo. O Raspa puxa saco, ali falou, não sei de quem. Raspa puxa saco, ali falou, acho que deve ser do Beto. Tá com ciúme. TCC Bocha, Valdir de Taubaté, boa noite. Vamos lá ver o Dandão. O que o Dandão vai fazer lá, ó. Tirar um pouco aqui pra nós pegar o Dandão. Agora a gente vai com o zoomzinho lá pra ver.
Bateu a bola dele, voltou, ficou muito boa. Defendeu o jogo lá. Toma 8. Larga os 4. Toma 8. Ah, o jogo do. Ele fazer 4, vai 8 a 8. Vamos fazer um torneio em Lençóis pra comer pizza e churrasco do Beto. Ei, Gão, é isso aí, vamos mesmo. Igor Vila. Chapadão do. O Igor é o melhor disparado. Jeberson, Chapadão do Céu, Goiás. Boa noite, parceiro. Nossa. Mário Bonfim, de Ribeirão Preto. Boa noite, Marcelo Rubio, Jaú. Eu também faria isso. É o que ele vai fazer. Você fazia, mas seu jogo você não fazia, que eu não deixava. O que você fazia, Queiroz? Cruzava, dava um cacete, bola e bolinha. É. Viu? Depois da fumada você deu em mim lá em Barretos, lá no jogado, lá, você não faz mais nada se eu treinar sozinha. Um Pedro no Palestra Itália. Dito de Araçatuba. Ô, Ditão, grande abraço. Ô, Tri, vai dormir, trabalhar amanhã, fião. Ó, Tri, grandão, sapatinho do Aladim. 3-4 lá? Nem vi. Ficou lendo os comentários? Bolão, pai. Jogou boa mesmo. Ó, o Ari. Tô nem aí. Ô Beto, vamos fazer esse churrasco aí. Então o Igor vai ser o nosso churrasqueiro, então, hein? O Igor é bom de churrasco, é bom de alto, ele ficou no churrasqueiro ali, firme e forte. Assudo mesmo. É bom também? Ô Pedro Moura. Aí, Tri, vem tomar uma golinha aqui com nós. Boa noite, Pedro Moura. Me recuso a ler o seu comentário. Ô, Tri, quer tomar boa? Beijo, Fernando, diz o Ari. É, o Ari é o melhor que tem disparado. O Trin já tá na cama. Tá, vai na dele, se ele só. O Trin já fez o nenê dormir já, velho. Vocês desandam aí, olha. Ele, é, não é que desanda, né, Matheus? Dandão pegou o fino da bola, ficou com o ponto ainda aqui, ó. Ele quer que eu fale parada de bola, mas pega só o fianco. Vou pegar o balinho. Tava forte essa bola, hein? Nossa, ficou boa e o balinho virou pro outro lado. Essa é uma figura, né? Figura, né, galera? Você pode pôr a mão no fundo. Dandão vem pro tiro, galera. Correu, bateu. Pegou perfeita a bola. Bem pegada a bola do Dandão. Tá sendo o jogo mais bonito da noite, né? Tá, jogando. 8 a 8 é a partida, oh, galera. Segundo braço. Oh. Acorda pra vida. É, um ele já acertou, já Marcelo. Bora, já agora é a partida dura, oh, hein? Ah, não, você botou ali, você não pode. O Gil vem dar um trivelinho. Posso subir.
a bola. Voltou um pouco. Jogada difícil, é isso que eu sabia. Jogada difícil, porque se ele vir forte, ela bate na plantinha e volta. É, ela rampa ali. É. Jogada muito difícil fazer o ponto aí, lá no centro. Acha agora, Queiroz? O Fernando já deu a... Eu acho que ela vai rampar, ela depende, ela pode rampar, ela não vir a bola. Se vir firme, ela bate na plancha e volta. Só o peso. Ó, bem jogada. Perfeita. Não é fácil fazer, não. Foi dois amarelos. Esse canto rampa. Por cima de mão, encosta uma aí, acabou. Joga do jeito que você quiser. Jogou bem, eu achei que ele não ia fazer, não. Achei que o Fernando ia rampar. Difícil aí. Sabe que volta pro lado de mão. Céu, destaca. Segurou na azul. Mas ela veio forte, sim. Parece que não. É que ela veio em cima dela. Dois. Nossa. Nossa, onde passou essa bola? Pai do céu. Ô, Trim, São Paulo e quem, ô? Partida dura, 10-8 pro Duipo Dandão, hein? Isso vai estar tá frio aqui já hoje. Tá frio, hein? Até toca, né? Tá com muito frio já. Acho que vai aqui no pé. Ó o Fantinho. Ô Matheus, você tá com o Mió, Fernandinho, tomando o Mió no pão integral, Fanta. Ô Fantinha! Fantinha, vindo de Barretos, contaram pra mim essa. Raçudo! Vindo de Barretos, pararam no posto. Ele não tá podendo beber, tá tendo que dar uma maneirada nas comidas aí. Chegou no posto, ele falou assim: eu quero uma água diet. É Zoom, obrigado por me lembrar. Boa bola lá, ó. Isso aí não, muito cavalo. Nossa, cortou o ponto. Fez o ponto. Feio o ponto. Senão o Duja tinha comemorado. Fez o ponto. Fez o ponto. Fez, fez, senão o Duja tinha. Pela colocação da bola, fez o ponto. Conheço o Du. Tinha dado a mão pro Dandão. Ô seu Homildo, boa noite. Aqui é na cidade de Jaú, interior de São Paulo, no sol nascente. Um abraço pro Barba aí também. Ah, se fosse um ponto por bola ia longe, hein? Então vem pro tiro. Se pegar bem é difícil de cortar de novo, hein? Pegou o fino da bola, tirou a dele voltou. Hein? Pegou pro outro lado. Se for pegar bem já aperta. Se for pegar bem aí aperta. Jesus no tiro. 10-8 é a partida. Correu, bateu, pegou meia bola, ficou com 4 pontos no chão. Apertou. Apertou. Acho que ele vai esticar uma bola agora.
pra lá. Sem cavalo. Nossa, ela ficou essa bola do lado de cá ainda. Tem um jeito pra pegar de novo. É. Tá lavada de novo. Essa bola nem se ficasse no canal aqui no corredor, né? Né? Essa bola nem se ficasse no corredor, tem que ficar pra cá. Ó, fuxiquei no pote da live, meu filho. Olha a bola, olha o aperto aí, 6 pontos no chão. Pra jogar isso daí tem que esticar a bola lá embaixo. Do lado de lá. Olha o fundo que tá aí agora. Nem se não tivesse, se tivesse jogado a ponta do jeito que ficou, mas pro outro lado já também não era ruim, porque ela passou também. E agora, Dr. Raspa, Sérgio, favorito? Agora. Eu ia na cara do balo. Eu não gosto do dinheiro. Você não vai no balinho. Mas você ia no balo de mão pra frente ou de unhacão mesmo? Lava a bunda? Lava a bunda. Do jeito que o parceiro que disse. Do jeito que o parceiro disse. Igual o Barreto, né? Igual o Barreto. Se tivesse o seu Fernando, você ia poder jogar o balinho ou não? Hã? Se tivesse o seu Fernando aí agora, você ia poder jogar o balinho? Ah, eu me segurava. Isso é um inferno na minha vida. Isso é um inferno na minha vida. Eu não deixo jogar. Nada, Bruno. Não, a gente tá brincando no jogo certo. É. Não pode arriscar tomar um 8 aí desando a partida. É vocês. Nossa, a bola foi o ponto ainda. Amarela foi o ponto, né? Sai do baixo. Agora o jogo, no meu ponto de vista, agora o jogo é jogar a ponta e tentar caçar o balinho. Nem tem. Olha lá, perdeu 2 pontos. Mas por que que não jogou a ponta pra tentar caçar o balinho? Ah, Jesus amado. É arriscar, né? Vai que dá certo. Né? Então. Caça o balinho. E pegou, né? Olha que partidona, ainda até jogou de assistir, né? 10-10, o Fernando ia embora, desistiu. Ah, mas partida boa, você gosta de assistir. Jogo duro. Olha lá, apareceu de novo. Nem vamos dar muito moral pra ele. Dorivelli voltou. Estica a bola que o Brito Júnior erra. Quem que é o Brito Júnior? Quem que é esse rapaz, será, hein? Eu não sei quem que é esse Dorivelli aqui, cara. Dorivelli Bob. Ele tá aqui. Ele conhece, falou mestre pra ele. Eu também fake, acho que é fake. É fake, vamos bloquear ele então. É vírus? É fake. Não é sério, não, trin-trin, não? Dandão vem pro tiro. Correu, bateu, saiu com o balim. Ponto azul. Ficou azul aqui, ó. Segundo os meus comentaristas aqui, ponto é azul. Quem classificar hoje vai ser convidado especial. Não é pra viajar, não. É pra fazer o comentário de domingo. Não vai ganhar uma viagem, não. A 10 é a partida, galera. Essa é perigosa voltar, ó. Nossa, jogou bem. No meio. Partida bonita, né?
jogo foi bonito à noite. Disputado, né? Aqui com sangue nos olhos. Tudo. Né? É, o Zui tá dando soquinho no ar. É, o Zui do soquinho, dando do outro lado. Um dá soco no outro. Meu Deus. Aí fodeu. Só tomar o filho, meu amor. Põe a bola no meio e ficava ruim. Por isso fazer o ponto. Só tá um braço frio, só tá um bolão coxado. O Zui tá dando meio agora. Ali, ali. O Zui vem pro jogo. Se pegar bem, ele sai com outro ponto. Sei o ponto ainda. É nosso ainda, Natal. Ih! Bola boa, hein? Bom, eu tô pro lado de cá, mas... Daqui não dá pra ver. Vamos trabalhar, Pex. Você tá ganhando pra isso, cara. Eu acho que é doendo. Olha, eu tô fora de ângulo aqui, chamou os... Também acho. Daqui parece. Daqui, assim, mas eu não tô bem em cima. A azul é mais escura. Pega um coisa. Um canudinho lá. Dois azul é o ponto. Azul. Du vai jogar na cachorrinha de novo. Boa bola. Nossa! Que bola feia. Tá vendo? Como muda, né? De uma jogada pra outra. E se for ver, não foi muito mais forte do que a outra. A outra. E não foi muito mais forte do que a outra. Mais giro e menos força. Se ele pegar azul ali, que saiu o balinho também. Não toma seis aqui, ó. Se não ele vem um pouco pra cá. Eu vou cruzar. Então, eu vou cruzar não daqui, ó. Perfeito, ainda não. Foi o único jogo que tem. Fraco ainda, né? O balinho não sair, não toma um monte. Isso não é perigoso. Tem que jogar fraco, né? Jogo perigoso. Ele vai coxar pra encostar, né? Se pegar a rei lá no azul, já faz. Zui tá lá coçando a cabeça. Não tá fácil a jogada. Não, jogada dura, viu? Tá pensando. Ele tá pensando. Ele mudou de lado lá. Eu acho que ele tá pensando até em dar um giro na tábua. Se ele jogar o meio aqui, ó, de bola e balinha, é jogo aqui, ó. Bola e balinha.
Você não pode pegar as amarelas lá, mas se pegar a bola e a balinha, faz o jogo pra cá. Mas as duas amarelas, no meio das duas amarelas, se fala. É, não tem amarela aqui? Eu acho que o balinha escapa também pro azul. Lá, vai lá. É. E se ele pegar esse meio, ele faz. Você não pode pegar a amarela por fora. Girou lá. Girou. Perdeu o doé. Nossa, eu cheguei a jogar o meio na hora que ele parou lá. Eu também dito que ele cruzou ali. 12 a 10 é o jogo, hein, galera? É. Mas depois do que ele fez na outra, que ele perdeu lá embaixo, ele não vai arriscar mais muito, não, cara. Eu achei que jogar em cima do Bali. Ele tá no campo, ele tá seguindo o jogo. Era assim, padre. É o que a gente tá falando aqui também. No meio das duas amarelas, podia sair o jogo, né? Mas 10 a 10, se dá uma arriscada dessa, tomar 4 de bobeira também é foda, né? Boa bola do Dudu no ponto ainda. Bola vai lá, tá com frio. Ah, meus comentaristas aqui estão abandonando eu. Eu quero é dormir. Eu quero viajar. Parada de bola do Jesus, hein? TikTok, né? Essa vai pro TikTok. Olha lá, até a maquininha falou. Que beleza. Bar do Maca. 12 a 10 pro Du e pro Dandão. Hein? Jogo duro, jogo de gente grande. Se não for embora, né? Ah, tá forte, hein? Pegou o barulho. Olha como passou ainda. Passou, mas tá ali. É. E o Zui vai pra cima. O tiro dele ali. Ele tá firme, tá passando os olhos. É mesmo. Então nunca vindo desse jeito? Já tem que ajudar ele. Nunca vi desse jeito, senão. Não é? Enlouquecido. Não tá vendo? Tá, nunca vi desse jeito. Tá enlouquecido. Vou tirar aqui pra mostrar. Mostrar o Jesus aqui, ó, na câmera. Não, mas uma saideira que o Mauro pagou, Rádio Joaense. Você para de beber, senão você não joga mais comigo, hein? Suco, tiro. Dá um zoom lá, ó. Passou o tiro, hein? Passou o tiro, Jesus. O Mauro não ligou de novo aí, não? Olha lá, Rafa. É, Desiro. Jogo duro, rapaz. Tentando aí, Matheus. Pelo amor de Deus. Não, tô nada. Quer lanche? Achei que ser caro o Zui aqui, cara. Quer lanche? Você quer? A lancheira foi embora. Bora, boa. Não sei se ela vira pra lá tudo isso, não. Fez o ponto, cara. Nossa, que bola boa também. Dandão vem pro tiro, galera. Se tirar a bola limpa, é difícil de entrar de novo lá, hein? Dá um zoom lá pra ele. Vamos pegar o Dandão aqui, sapatinho. Correu, bateu, perfeito o tiro do Dandão. Perfeito o tiro do Dandão. O patrão tá endoidado. Vai ter demissão no time de Bocaina. Ganharam do patrão. Quer comer, Pedro? Ah, muito obrigado, Queiroz. Com certeza? Obrigadão. Você vai inventar um lanche de força aí? Fez o ponto, achei bateu. Bola boa de novo, hein? Bem jogada a bola mesmo. Essa bola é perigosa agora, hein? Bateu. Nossa, escondeu ainda. Pode nem bater. Não pode nem bater. Não tem pra onde jogar balinha. Mas
Se ele pegar o balinho pro outro lado lá, ele perde o ponto. Não, mas dois vai marcar. Meu, peraí. Se ele cruzar, ele vai pegar pra um balinho e sair. Dandão vai no balinho. Correu, bateu, pegou azul de trás. 12 a 12 é o jogo. Tava difícil a jogada ali. Mas se ele pega azul mais cheio e sai amarela dele também, ó, como que ele toma 6? Nossa, que jogada boa. Viu? Mas se ele pega ela meia cheia também azul, ele pode tirar a outra dele lá embaixo e tomar 6. Mas se ele pega cheia azul, a dele vai parar. Mas a azul da frente ele não vê cheia. Não vê ela cheia? Não vê. O rabisco sai por aí do canto. Que partida, hein? 12 a 12. Ah, o seu jogo vai bonito da noite. É aí, o pessoal da live, tá gostando do jogo aí? 120 pessoas com esse frio aqui, guardando pra ver quem que chega, hein? É tudo meia cheia, bocha, que mesmo. Meia cheia, Pérez. É, não era cheia inteira. O Thiago falou que era meia cheia. Ô, Pérez. Nossa, não é tão nóia, ele fica até assistindo o jogo jogar bote. Não é? Fala, Barba, velho. Tá um frio aqui, Barba. Quem perde tá fora, Pedro. Dandão correu, bateu, pegou meia bola e jogou azul no ponto. Raspa, não é tão nóia de bocha até ficar assistindo. Que nóia ia embora. Puta, mas tá frio mesmo, hein, cara? Acho que tá. Nossa. Tá do Rio, né? Deixa eu tenho duas blusas pro meu carro lá na Pedra Branca. Meu Deus, você tem problema. Toma mais groselha, primo. Não, já tô. Agora tá de boa. Que jogo é esse? O Pedro Moura perguntou, o Trintrim falou que é pôquer. Esse Trintrim não presta. Du jogou uma bola, passou uns 2 metros, mais ou menos. Agora o Jackson vai vir pro ponto. 12 a 12 é a partida, galera. Jogo duro. Quem perder tá fora. E quem ganhar... O Jackson no ponto. A bola vem chegando, vem mansinha chegando. E a bola é boa. Tá frio da bexiga. Não rendo nem na boca. Eu vi. Nossa, que lá vem tá colado. Dandão vem pro tiro, hein? Vamos ver se ele pega. Parada de bola do Dandão e deu soquinho no ar, hein? Que pegada que ele deu agora, hein? Se pega mal, tava apertado, foi lá e trocou a bola. É, Pupi, agora não deu certo, né? Se ele for na bola, ele defende também, né? Para a bola, descarta a bola. Ele vai jogar o balinho. O Sul vem pro balinho. Bola e balinha ali, o Sul vem. Cruzou. Pegou. Perfeito o balinho, ó. E o homem tá enlouquecido, ó. O homem tá enlouquecido. Nunca vi ele assim, ó. Dá um soquinho. Ó. O homem tá enlouquecido, Landão. Vai girar essa bola dele, não abrir ou passar, pode perder a partida. Não, jogão. Essa jogão, é jogão. É perigosa essa jogada, Matheus. Ah, ele vai dar uma cachorrinha aqui, ó. É. Agora ele soltou na manha. E é boa bola de novo. Linda bola. Bem jogada. Bem jogada. Que partida bonita, hein? Jogão. Uma perna aqui, outro defende lá, outro perde lá e defende. Uma das melhores partidas do campeonato, galera. Puxado
É a última bola azul. A amarela já jogou as quatro bolas. O Zui tá lá pensando na jogada. Tá querendo dar um giro aqui também, ó. E vai vir no giro. Vamos filmar aqui na prancha pra gente ver o que, que vai dar aqui, ó. Girou. Uma azul. Dois azuis. Fez o ponto aí. É, sua bola ficou boa pra caramba, né, velho? O jogo tá bom, né, cara? E dois em dois de novo. Eu também. E o pessoal não sai também daqui, viu? 120 pessoas na live. Tá? Ô, Dito, ó, a melhor partida do campeonato aqui, ó. O Cid contra o... 133, Dito. Para, Matheus. Melhor foi o Gustavo contra o Flamengo. Patrinha, isso chutou o guarda. Tem. Ô, Diego, o patrão deu até dinheiro pra comprar outro balinho. É, Mário, é isso aí mesmo. A partida boa. O campo é bom também. Não porque é nosso aqui, nós estamos aqui, mas o campo é bom também. O menor que tem. É bom mesmo. Durval Bastos. Tá bom, não é? Tá bom. É. 7,5. É. Jackson jogou ponto. Passou o ponto do Jackson. O Du vem pra cobrir o ponto. Jogou a ponta da Valença. Tá forte. Bola é boa, bro. Puta bola. Cortou o ponto. Bem jogado. Nossa. Ótimo. Também chega embora. Também bola chega perigosa embora. Até no tiro. Uma bola dessa pode entortar a partida. Um ponto, bom. Ah, tem. É, eu ia pra bola também. Ele mora aqui, né? Torto é o C, Marrom. Ele mora aqui. Não, não. Dorme aqui. Aí que tá a vantagem. Vai de fora e ele é bom mesmo. O Zui vem pro tiro, galera. Jesus vem pro tiro. Tá escondendo a dele, né? O jeito dele. Parada de bola do Zui. Não, mas não ficou com ponto. O ponto fica bom. Acho que ele quis esconder o tiro da dele. Né? Comenta aí, Pedro. Comenta aí, Pedro. Eu acho que eu ia ficar na mesma colocação dele. Eu não. Eu cruzava daqui. É, galera. Passa a bola ali pra ficar o ponto bom. Poxa, democracia. E agora, Matheus? Nossa, ele vai pro tiro. Dandão vai pro tiro, hein? E ele quer apertar o Jax e o Zui. Se pegar, vai apertar. Pegou. Pegou e ficou com 4 pontos no chão. Ponto bom, hein? Ficou ponto bom ainda, hein? Eu bateria daqui. Saia limpo. Quem tem 12? Tem 12 é o do bola. 12. Vocês têm 12, né? Ó, primo. Você perdeu na comida. Ah, você tem 14, já ganhou um ponto. Certo? Jackson vai pro ponto agora, hein? Jackson 5 no ponto. Parece ser muito boa a bola dele, né? Duro é o Vitor. Será que o Vitor tá feliz até agora de juiz? Nossa senhora, coitado, hein? Ô, Vitor! Aí eu acho que ele quer o Mike que quer. Ah, filho, eu quero viajar. Galera, bola pode ser a bola do jogo, hein? Dandão vem pro tiro. Vou dar um close no sapatinho dele. Agora vamos puxar o zoom. Correu, bateu. Pegou meia bola. Vamos ver como ficou lá embaixo. E aperta, hein? 4 pontos? O pessoal tá enlouquecido aí. Deve estar com pouco frio. Eu deve falar assim, o que eu vim fazer aqui?
Mas é bom ele tá tarde assim pra ela ver que não gosta de ter palhaçada. Tem 6 ou 4 lá, Queiroz? Não tá. Acho que não. E aí, Queiroz, uma jogada dessa aí? Ai, o bicho pegou, hein? É, agora o bicho pegou. Teve uma jogada dessa que eu falei pra você lá. Lembra? Joga ponto. O cara errou, lembra? Foi, foi, olha. Reinaldo, né? Ah, olha nós, Queiroz. É só nós que erra, vai tomar no cu. Ô, bocudo, velho. Estranzão é besteirento. O campo ruim daquele, tudo não pode acontecer. Não tem mais qual. Desculpa, pessoal do Barretos aí, mas. Matheus, você vai nascer só. O que o senhor vai? Vai, volta da casa. O senhor vai no ponto. Fala aí. Aqui. Vai, vai. Pedro Moura. O Pedro Moura falou: joga ponto que a bola é do Dudu. Forte isso daí. Você vai jogar de hoje, ó. Será? Acho que é melhor assim. Tem que ganhar a porta ou aí? Aí tem que ir na bola, se para a bola e ganha. Você viu? Erra a bola, faz dois. Trava a bola, pode ganhar a partida. Eu nessa jogada, eu bati essa bola aqui. Zui. Zui, eu bati nessa bola. O Du vai pro tiro, hein? Ó, vamos dar um tiradinho aqui. Vai bater sossegado. Se ele parar a bola, ele ganha a partida. Se ele tirar, vamos lá. Escapou. Se para, ganha a partida. Fez 4 pontos. 16 a 14, galera. 130 pessoas na live. Teste pra cardíaco, padre. Não tá fácil, não, hein? E um frio aqui, padre. Nossa! Heróis. Ah, eu não tenho essa sorte aí. Vai ter sim, lá em Votuporanga. É nós que é nós. É, tava 14 a 2. Vocês estavam perdendo. Não, mas eu tava jogado, tá 14 a. Não, tá 12 a 10, troquei a bola no lugar. Fez 6. Fez 8. 8, eu vi isso. Lembra, Heróis? Lá em Votuporanga. 12 a 10. Hein? 12 a 10. 12 a 10 pra eles. Legal, filho da Lula. 3 e 1 já. Ah, já sobrou meio de bola e falou, deixa eu ver. Não, eu vou. Eu tô tirando. Fica no fui lá e tchum, peguei. A bola só ela ficou no ponto. Vê se é o prova. É nóis, que é nóis. Ah, eu acho que vai acabar logo agora. 16 a 14. Aí a bola sobrou pra esquerda pra. Não, aquela jogada não, foi bonita. Não, né? Não, não, pelo amor de Deus. Quer é beber. Não é lancheiro oficial, Márcio Faia. Porque daí eu só tem mais uma. Faia pro Pérez lá. Só tem mais um. Só tem mais um. Só tem mais um. Pérez, nem eu sei. O Du jogou uma bola boa. Zui. Parada de bola no Zui, hein? Rapaz, é? Mano. Ah, mandou pôr o que tinha. Nem eles não tem nome. Limpa e põe tudo. Ele não sabe o que ele fez, eu nem sei o que eu tô comendo. Mas tá bom. Lá vem o Dandão pro tiro, hein? Correu, bateu, pegou meia bola, vai ficar com o ponto aqui embaixo, ó. Ficou com o ponto. E agora, Queiroz? E partiu. Joga ponto bom, estica. O que vocês acham que tem que fazer agora aí? Eu acho que tem que jogar um ponto atrasado. Atrasado? Pra passar o balinho, pra ficar ali. Vai dar uma hora. Jogar um ponto ali na faixa branca, mais ou menos. Foi o primeiro 4 que saiu, foi agora, não foi? Primeiro 4? Ah, já saiu. Não, saiu, tava 8x4, foi 8x8. O Du já pediu um ponto. Eita, mas é porque o balinho é grande. Se jogar vai esticar, ele vai jogar um ponto para cobrir o balinho. O balinho é grandão. Não pode jogar outro jeito de jogar. É.
O Thiago manda esticar. Ó, numa jogada teve três palpites. Ó, o Fernando falou pra jogar atrasado. O Thiago mandou esticar. E o Raspa esticar também. Esticar também. E o Zui mandou abrir. Udo. O Zui pediu bem, essa bola ficou boa. Não é. Armou o jogo. Tem que vir na bola agora o coisa do Dandão. Se vai a ponto. Tá, se ele errar, tá na barra. Vai no ponto. É arriscado. Vai passar o balinho. Passou o balinho, não tem que assinar. Passou o balinho. Cruzado, eu acho que ele vê limpa a cruzada daí. Vê, né? Só quando eu cheguei na faixa branca era boa. Sem passar, né? É. Vamos lá. O Zui vai pro tiro. Pegou a toalhinha do Sol Nascente. Chacoalhou pra lá e chacoalhou pra cá. JM Imobiliário. Olha lá o Zui, ó. Ele limpa a mão, enxuga a bola e agora vai. Se preparou 16 a 14. Segurando aqui no alto para ver se dá uma melhor imagem aí. Zui no tiro. Correu, bateu. Parada de bola, hein? E agora? Que ele vai e fazer? Agora? Vai no balinho. Dandão vai no balinho. Se errar, perdeu a partida. Que partida, 145 pessoas na live. Dandão mirou. Deu um passinho, foi, pegou o balinho. Perfeito, pegou muito bem o balinho. Jogo bem jogado. Tem que jogar pra fazer dois aí, não queria adivinhar. Partida é bonita, hein? Não, fala a verdade. Pegou muito bem. Melhor partida da noite. Do campeonato, rapaz, da noite. O Trim falou que a melhor partida do campeonato foi a do Gustavo e do Franja. Nem quem ganhou essa partida? O Franja. O Gustavo deu um girinho lá no portão lá, ó. Aí é o campo que tá torto, é a bote que tá murcha. É, galera, o jogo é duro, hein? 16 a 16. Que partida! Ei, lasqueira do Nordeste! Ainda bem que eu não fui embora. Rapaz, amado, agora acaba pra lá, não vai empatar lá, hein? Pelo amor de Deus! Que jogão! Você pegou bem o balinho. Pegou bem pra caramba. Tá? Agora acaba, né? Dependendo de quem ganha a partida. Jogão! Tá sem carne aí, Dio? Comi tudo, Será que você vai assim, né? Que o Danão pra jogar o balinho? Pelo amor de Deus, senão vai sobrar na minha mão. Figura essa turma na bote, viu, cara? Dandão pro tiro, hein? Deixa eu levantar aqui que dá pra nós pegar ele e a bola. Correu.
Bateu, pegou meia bola, ficou com o ponto, hein? A bola dele bateu no canto e voltou. Ô, Carlos Alberto. Boa noite, parceiro. Tamo junto aí. Que me satisfaz. Olha, é boa bola. Ela cai mais. Eu também. Eu também achei que ela ia ser curta. Já que tá rezando pro lado de lá, bota lá, Matheus. Dandão no tiro. Parada de bola do Dandão, hein? Campeão. Agora vai sobrar o Budu. E vem pro ponto. E o frio tá quente, tá pegando fogo. O frio tá bem concentrado no jogo, tá. Uma bola boa, fez o ponto. Nossa, essa bola vai no balu. Essa bola é melhor que a do Jacques. É. Aí o jogo tá na mão do. Não tá caindo ainda. 33, ele falou. Aí 33! Vem dar uma cutucada. Agora o Du tem a chance de pegar a bola. Vamos filmar. Vou dar um zoom lá, galera. Correu, bateu. Pegou, ficou com o ponto no chão, hein? Ih, tá um tirando o outro aqui agora. É difícil aí o TNTV aqui, rapaz. É? Não. E o Zui vem no ponto de novo. É isso aí, galera. Gostoso é isso aí, ó. Brincar, um cutucar o outro. Essa tá meio forte, hein? Essa tá forte. O ponto faz. Bola solteira. Comprando aqui o Du é da casa pra ele escortar o ponto, né? Essa bola no mesmo lado aqui, ó. Essa é a bola do jogo. Um chora, outro vai brigar, outro vai dormir à noite. E o Zui tá falando na cabeça lá. Ó. Vai. Mas quem ganhar, jogou bem. Quem perdeu, jogou bem. Era merecido mesmo. Viu? E o Du vai no ponto. Ganhou a partida. Fim de jogo, galera. Um ou outro ganhou. Ganhou a partida. Tá bom. O Dandão ganhou. Passou o risco e já ganhou. Ai, papai. Largou curta, não, cara. Chegou. Não chegou. Não chegou. Nossa senhora. Eu achei que tinha ganhado o partido. Eu também, do jeito que saiu daqui, eu falei, já ganhou a partida. O 33 perdeu. Aí, Dito, olha o Zuizinho aqui, ó. Linda partida, os quatro aí tá de parabéns, ó. Então de parabéns vocês quatro aí, ó. Boa partida, viu? Boa partida. 33! Olha lá, ficou curta de novo. Lá. Parabéns, parabéns, Ui. Parabéns, Andão. Valeu, Du. Valeu, Du. Partidona. Valeu, Jacques. Parabéns. Valeu, galera. O Du voltou ao normal, esse aqui falou. Ô, Teco, o Du tá no nosso grupo agora. É, galera, é isso aí. Um ganha e um perde. O Nenê acertou. Não tem jeito. A previsão, né? E o Mick Jagger acertou dessa o vez. O Mick Jagger acertou. É, galera. Foi muito bom o jogo. 145 pessoas ficou na live até a última jogada. Estamos aqui agradecer a todos que ficou até agora aqui, ó. 10h20 da noite, 10h17. É isso aí, galera. Muito obrigado. Domingo tem mais. Jogão às 9 horas.
Valeu, galera. Obrigado a todos aí. Um abraço. Boa noite.